Olha, velho, finalmente! E aí, galera, firmeza! Aqui é o Maru Bigode e hoje estamos aqui para testar um modo diferente. Olha só, desconfigurou tudo aqui, mó... Meu, mas que confusão. Mas de novo eu tô sem som? Ah. Não, deixa eu ver. Ah, ufa! Nossa, olha, galera... Vamos lá jogar captura de droid. Como tá difícil. Nossa, o cara tá aqui. Não, tem um inimigo aqui, pô. Ali. Meu Deus, cara. Como é difícil juntar uma galera no Shone pra jogar esse modo aqui. Eu e o Zlatan Leo aí, que eu já mostrei pra vocês ele jogando comigo. Aqui no, no Battlefront. A gente fez uma campanha aí de, chamando todo mundo pra grupo pra jogar. A galera aqui, jogadores recentes, é uma dica aí, você vai na sua lista de jogadores recentes e chama a galera pra tentar jogar outros modos. Esse modo aqui, nossa, é sério que o cara... caramba, mano, tem que defender esse aqui, ó, senão os caras vão pegar. São três droids aí que a gente captura e é o seguinte... Ai, não, putz, mano, eu fui mudar o lado da câmera... Caracas. Vamos lá. É o seguinte, deixa eu... Sempre eu mudo o som do jogo, né? Vocês estão acostumados. Eu paro pra arrumar o som do jogo, peraí. Aí. Bom, vocês estão vendo que tá capturando. Tem um tempinho, né? Assim que terminar de capturar, o droid é nosso, é claro. E se a gente obter os três... Ó, a gente capturou os três. Ah lá, peraí. Os três não, ó. A gente perdeu, eu tava perdendo o outro. Assim que um time captura os três droids, fica tipo um... Tem um tempinho, vou morrer de novo, que eu tô extremamente desconcentrado. Soletre corretamente. Desconcentrado. Tem um tempinho pra que o time que tá sofrendo o triple cap, ele consiga reverter, né? Capturar pelo menos um, acho que uns 20 segundos tem. Olha só, a gente vai perder todos, a gente tá perdendo... Ah, essa aqui a gente já ativou. Ele ativa e fica um tempinho rodando até capturar. Os rebeldes capturaram todos os droids. Ou seja, é difícil de capturar todos os droids. Então, na hora que terminar o tempo do jogo ali... Ai, meu Deus do céu. Tem inclusive, tá rolando aqui. Ai, jogo errado. Não tem problema, não. Aê. Ah, não explodiu. Então, é meio difícil você manter os três ao mesmo tempo. Porque se todo mundo vai... Por exemplo, a gente tem a B aqui. Todo mundo vai na C, depois vai na A. A galera vai nascer aqui perto da A. Os inimigos vão nascer perto da B. Ou seja, é meio difícil de manter isso daí. Vamos ver se tem alguém defendendo. Acho que não. Vou me arriscar. Aí, consegui ativar, né? Não tá capturado ainda. Ai, caraca! Ó, o cara vai vir aqui pra capturar. Não. Tem que defender. Defender. Vamos lá. A galera tem que chegar lá. E é um modo meio vazio, cara. 6 contra 6. O que dificulta ainda mais essa defesa. Ou seja, é bem estratégico. Se tivesse um modo pra ser competitivo, eu acho que esse modo... Nossa senhora, no pé! Se tivesse um modo para escolher para se tornar competitivo nesse jogo, eu acho que isso aqui seria o melhor modo, cara. Jogar ali. Droga. Vem, droidzinho, vem para mim, vem. Capturando o último droid. A vitória será nossa. Cadê o cara? O cara tá vivo ainda? Acho que não. Bom, estamos capturando aqui. Ó, os caras estão chegando já no A. Vamos deixar eles virem seco. Eles vão vir seco, a gente mata. Olha lá, ó. Eles estão tomando o controle do droid. Detenha-os. Os droids foram capturados. A gente pode pôr uma torretinha aqui, né? Ah, não. O droid deu a volta, mano. Ai, viado. Caramba, eu não vi que o droid deu a voltinha. Eu pensei que ele tava ali onde eu tinha capturado. Isso é bem legal, essa movimentaçãozinha do objetivo. É um modo muito legal, só que é aquilo, né, galera? Ninguém joga. Eita, mas passou um míssil aqui na orelha, velho.
Ah, a galera quer ficar jogando só batalha. Sai, viado. Não matei, mas... Ai, ai, ai. Ai, se a gente mantiver... Ai, não. Se a gente mantiver dois até o final do tempo, a gente ganha, né? Eu acho que eles vão subir ali. Não, estão vindo pelo buraco. Cadê o droid que tava aqui? Nossa, ele foi lá pro fundo. Então vamos deixar esse como sentinela aqui, esse droid. Os caras estão martelando lá de cima. Aí. Não, não, não. O cara desceu, mano. Vamos pegar aqui pela esquerda. Nossa, muita galera lá. Estamos capturando o droid de energia restante. A vitória está próxima. Ai, batalhas aéreas. Ah, muita gente, muita gente. Nossa, fui pro limbo. Capturando. Nós capturamos os droids. Estamos com três. Mas eles viraram aquilo lá. Nossa. Essa arma aqui é foda, velho. Essa arma é foda. Ai. Nossa, não, não. Ai, caramba. Nossa, mano. Estamos mega cercados aqui. Toma. Não, por trás não. Aê, vitória. Nem vi rodando os três droids, cara. É, o fragzinho mais ou menos, aí meio desconcentrado. Vamos ver aí. Fazer mais uma partida. Foi bem rapidinha essa daí. Vamos ver se vai ter gente. Se não tiver, eu me despeço daqui a pouco de vocês. Vamos lá, rolou mais uma partida na sequência, incrivelmente, conseguimos agitar aí um grupo bacana pra jogar, então vamos lá, vamos lá, vamos partir, ah, tinha que ter ido pra A, quem a gente chega na A? Não, vamos lá. Sai de Awas. Mano aqui já tá pegando. Vamos partir pra Triple Cap, jogar no time de ataque. Não, não vai jogar balestra não, que isso? Balestra não. Estamos fazendo progresso. Ah! Não sei se eu vou morrer antes. Mas ativei. Eles têm que correr pra. Puta que pariu, tem um droid ali. Mata ali, mano. Vai, vai. Ainda bem que o droid tá vindo. Caraca, frenético. Os droids estão sob nosso controle. Nossa, que sorte. Que sorte. Frenético. Falta B. Puta, estamos perdendo a B, não. Estamos capturando a B. Mas eles vão nascer lá perto da B. Então, vamos correr. Tentar virar. Se ninguém me matar antes. Calma, rapaz. Tô voltando para casa ainda não. Ainda não. Será que vai ter ninguém que vai vir aqui? Opa. A gente passou por baixo aqui. Boa, os dois estão na minha visão aqui. Acho que é uma boa posição pra defender os dois. Mas ali tem que alguém ativar, mano. Pensei que o cara tava ativando, mano. Isso, o cara vai ativar ali. Vamos defender esse daqui. E... Ah, tô levando. Ai, não, não, não. Sai, viado. Escapa aí, brode. Eles estão capturando um droid. Não deixe que eles assumam. Puta, o cara saiu da minha visão, o droid. Tem que virar esse daqui de baixo.
Morre. Droga, droga, droga. Vira aí que eu vou lá na B, que eles vão virar B. Boa, moleque. E na A também, cara. Toma. Boa. Vamos deixar aqui uma mina. Será que dá pra colar nele a mina? Ah, não. Ia ser legal. Da hora esse modo. Da hora sim. Qualquer modo que eu não jogar o Batalha vai ser da hora. Porque puta que pariu. Tá me dando uma enjoada já do Batalha. Vai, jetpack. Nossa, putaria. Deixa eu me esconder. Caramba, tem que vir essa... Nossa senhora. Não sei nem o que tá acontecendo. Ai, vai matar. Ai, viado. Vamos CDC. Toma. Caraca, mano. Ah, mano. Qual é, velho? Ó, com 6? Ah, agora entendi. Porque é só apenas 6. É, pra cada time, porque, mano, já é meio frenético aqui o bagulho, hein? Se for 10x10, mano. Sai. Ó, o cara voando aqui. Nossa, tomou que eu vi, hein? Os negros já tá vindo aqui. O nego tá vindo aqui capturar. Pode vir. Eu deixo. Nossa, mas não deixaram. Não deixaram. Nós temos, ó, todos, tá vendo? Viramos todas. Aí eles têm 20 segundos pra reverter. Só que eles já reverteram ali embaixo, ó. Pra pelo menos ativar um dos três droids. Ah, fui de bobeira, mano. Tive que ter ficado aqui pra defender, mano. Porque, ó, esse modo aí, mano, a qualquer momento não adianta você ficar aqui um ano com... Ai, caramba. Caramba, tá pegando no... Ah! Tá me defendendo bem aqui. Deixa eu tentar pegar, acho que agora dá. Vira. Virou! Quem que é aqui? Não conheço você. Mas beleza, vamos lá. Qual que tá vi... Ah, já vi. Meu Deus, eu falo, é quase impossível você fazer um triple cap. Aí tomei bala. Não, cercadíssimo. Nossa, não. Perdoe meu vacilo. Nossa, você vai cair no limbo aí, mano. Ai, viado. Caramba, para! Nossa, mano. Ele não para, velho. Ah, rapaz. DL-44. Ui! Antes da balessa vir. Opa, dibrei a DL agora, hein? Dibrei bonito. Ai, ai, nossa senhora! Aí um leva na granada, vai. Nossa. Eu tô muito afoito. Tô me jogando, querendo ser o super-herói. 12 segundos, é nóis. Só defender. De boa. Ah, não. Carrega. Então você quer camperar em cima, então? Cadê o cara? Granada!
Cadê, gente? Cadê, gente? Nossa, mano, vai ferrar. O bagulho vai ferrar tudo. Vamos perder. O que, que eu falei? O que, que eu falei, mano? Vai. Nossa, mano. Tá empate, tá empate. Beleza, a gente vai defender esse daqui. E o A, velho. Nossa. Não, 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 sai. Não, mano, não, não. Puta, vamos perder, velho. Tem que fazer o que? Virar o B. Boa, Paulo San. Nossa. Ai, os caras vão ganhar. Opa. Ah, ele recuou. Beleza. Ah lá, virou C. É isso aí, o que, que eu falei, hein? 12 segundos, é nóis. A gente dominou a partida inteira, mas no finalzinho demos bobeira aí, deixamos eles virarem a maioria dos droids. É isso aí, galera. Esse foi um jogo diferente pra vocês, finalmente, né? É difícil, eu vou tentar ainda fazer, fazer a mesma coisa que eu fiz com os amigos aí pra trazer os outros modos. Vamos ver se a gente consegue, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado. Um abração do Bigode e... Nossa, quase derrubei as coisas aqui. E tchau!